crianças, tudo bem com vocês? Tudo em ordem por aí? Então, hoje nós vamos para mais uma aula de matemática. Hoje nós vamos fazer a aula 35. Eu sou a professora Thaís. E aí, na tela, os materiais que nós vamos usar na nossa aula. Então, o caderno ou as folhas, né, que vocês anotam. A folha quadriculada não precisa ser novinha. Essa, como vocês devem ter visto, que a gente já começou e já preencheu até o 30. O nosso quadro numérico, essa folha que já está começada ali o preenchimento, certo? Também vamos usar os materiais para contagem. Lápis de escrever e borracha. Tesoura, se você não tem aqueles papeizinhos lá que nós fizemos. Se você tem eles separadinhos, daí não vai precisar da tesoura. Tudo bem? Então, um tempinho para vocês organizarem tudo. E aí, tudo organizadinho para a gente começar a nossa aula? Então, vamos relembrar um pouquinho do que nós fizemos na última aula. Foi uma aula bem legal, bem divertida. Nós conhecemos a história, o jogo do pega-pega, e depois fizemos o nosso jogo lá do tabuleiro, vocês se lembram? Tinha que andar para frente, para a esquerda, para a direita, para trás, que nós fomos atrás lá da bola do pega-pega. Foi bem legal, não é verdade? E hoje, o que nós vamos fazer hoje, então? Bom, eu já dei uma dica pedindo para vocês o nosso quadro numérico, certo? Então, hoje nós vamos continuar, nós vamos preencher mais uma linha aqui do nosso quadro numérico. Então, vamos lembrar lá o que nós fizemos, o último número que nós preenchemos lá. Então, ali nós temos a dezena e a unidade. Nós temos esse grupinho dos palitos e tem uma barrinha vermelha ali que indica que eles estão agrupados. Então, isso significa que é uma dezena. Mais uma dezena e mais uma dezena. Então, nós temos a primeira ali dezena, outra dezena e outra dezena. No total, são quantas dezenas? 3 dezenas. Então, como é que a gente registra? Colocamos o 3 lá embaixo da letrinha D, de dezena. E as unidades? Que número a gente coloca? Nós temos unidades soltas? Não temos. Então, a gente representa com o zero. E aí, nós temos um número. Quem é que lembra? O número 30. Falem aí quem não lembrava desse nome, desse número. Número 30, que foi o último número que nós colocamos lá no nosso quadro numérico, certo? Olha lá, o meu termina aqui no 30 e eu espero que o de vocês também. Então, vamos completar mais uma linha. Antes disso, nós vamos montar o nosso número 30. Então, olha só, nós usamos lá a fichinha do 30. Então, peguem aí a fichinha do 30 de vocês. Ó, eu tenho aqui a pequenininha que eu fiz como material de vocês, certo? E agora, que número representa essa quantidade? A gente acabou de ver, são 3 dezenas, 3 grupinhos de 10. Então, os meus já estão prontos aqui. Ó, uma dezena, 2 dezenas e 3 dezenas, certo? Então, nós temos 10,
mais 10, que são 20, mais 10, 30. Confere aí? Então, muito bem. Então, nós vamos preencher agora na linha de baixo. Lembrando que o quadro numérico, na linha, ele vai aumentando de 1 em 1. 1 mais 2, 1 mais 1, 2, 2 mais 1, 3, 3 mais 1, 4 e assim por diante. Quando a gente termina lá, a gente aumenta mais 1. E aí nós vamos aqui para a linha de baixo para fazer esse registro. Então, 30. Se eu colocar mais uma unidade, aqui na ordem da unidade. E aí, como é que fica? Eu vou ter que colocar a plaquinha que representa uma unidade. Aí eu tenho 30 e 1. E vocês montem aí também com a plaquinha de vocês, ó. 30 e 1, certo? Vão montando junto com a prof. E aí nós temos o 31. Olhem lá como é que a gente faz o 31, certo? Quem conseguir ir preenchendo junto com a aula... Vai preenchendo junto, senão depois que nós completarmos, eu dou um tempinho para vocês preencherem lá o quadro de vocês, tá bom? E agora vamos aumentar mais um. Então, olhem lá. Aqui nós temos uma, duas, três dezenas. E agora, quantas unidades soltas nós temos? Duas, porque são dois palitos. Então, nós vamos colocar o número... Isso! O número 2. Que número nós formamos agora? 30 e... 2. Isso significa que se eu contar todos esses palitos, eu vou ter 32 palitos, certo? E agora vamos colocar mais um então, ó. 10, 20, 30, 31, 32, 33. E aí eu tenho que arrumar as minhas unidades, colocar o número adequado, olha lá. 33. Prof, mas eles estão repetidos. Isso, eu tenho o algarismo 3 e o algarismo 3. Mas eles representam a mesma quantidade? Não. Esse 3 da dezena representa 30 palitos. E esse 3 aqui da unidade representa só 3 palitinhos. Então, embora seja o mesmo algarismo, o que eles representam não é a mesma quantidade. Certo? Muito bem, então vamos lá. Mais um palitinho. Então, se eu colocar mais um palito, agora eu vou ter 30. 31, 32, 33, 34. Olhem lá o 34. E aqui eu também vou colocar o algarismo 4, que representa aqui as minhas unidades, certo? Muito bem. Ainda não completamos a linha toda, então vamos acrescentar mais um palito. E agora, quantos palitos soltos eu tenho? Vamos ver? 1, 2, 3, 4, 5. Então, esse 4 tá certo? Eu vou colocar o número 5. O algarismo 5 aqui, ó. Porque ele representa as unidades que estão soltas, certo? Olha lá o 35. E agora? Mais um palitinho aqui na nossa unidade. Então, agora eu tenho... 3 dezenas e quantas unidades? Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, eu coloco o algarismo 6 aqui. E que número é esse? Quando tem 3 dezenas, a gente fala 30 e 6 unidades. Então, 30 e 6. Muito bem. Ainda temos um espaço lá, então vamos colocar mais um palitinho. Então, olha lá, 10, 20, 30, continuem comigo, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37. Aí eu coloco 7 lá na ordem da unidade e formei o número 37. Muito bem. E agora, mais um palitinho. Então, agora, se eu tinha 7 palitos, eu coloquei mais um. Agora, eu tenho 8 unidades soltas. Eu tenho 30,
e 8. Olha lá o 38, que é formado pelo algarismo 3 e depois o algarismo 8. 38. E agora? Ainda tem um espacinho lá na minha linha. Então, eu vou colocar mais um palito. Quantos será que eu tenho agora? Quantas unidades? Então, eu tenho 10, 20, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39. Olha lá, 39. Muito bem. E agora? Ainda tem um espacinho lá, então vou colocar mais um palito. Então vamos lá. 30 comigo. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39. E agora? Depois do 39, o que que vem? 30 e 10? Não. 40. Por quê? Porque eu formei mais uma dezena, porque eu tenho 10 unidades aqui. Então, quando eu tenho 10 unidades, eu junto elas e eu tenho mais uma. Isso, mais uma dezena. E aí eu amarro, agrupo a minha dezena e posso colocar a dezena aqui na ordem da unidade? Dezena na ordem da dezena. Eu coloco aqui. E esse 9 aqui? Tá certo? Não tá também. Eu tenho o palitinho solto aqui? Tenho unidade solta? Não tenho. Então, eu represento com o zero. Mas, prof, não tem mais 3 dezenas. É verdade. Agora, eu tenho 1, 2, 3, 4. Então, eu também tenho que trocar essa plaquinha, certo? Então, agora, é a plaquinha que representa o 40. Vamos achar aqui. Olha lá. Agora sim, 1, 2, 3, 4 e 4 dezenas e nenhuma unidade solta. Esse aqui é o número 40, certo? Então, agora que nós construímos mais uma linha do nosso quadro numérico, eu vou dar um tempinho para vocês colocarem, preencherem tudo certinho e enquanto isso, eu vou preencher o meu também, certo? Thank you.
E aí, preencheram o quadro numérico de vocês? Completaram lá a última linha até o 40? Tá tudo certinho? Então, vamos lá. Eu já tinha aqui a minha fichinha do 40, mas vocês ainda não tinham. Então, nós vamos pegar lá aqueles papeizinhos. Lembra que a professora Manu pediu e na outra aula eu pedi também para guardar? Quem guarda os papeizinhos sempre tem. A gente sempre está usando aqui na nossa aula. Então, vocês vão pegar esse papelzinho em branco. Nós vamos dobrar para fazer lá, parecendo o telhadinho da casinha. De uma casinha, olhem lá, assim, né? Que ele para. E aí, nós vamos colocar o algarismo 4 em seguida do 0 para formar o número 40. Então, façam aí que eu vou fazer aqui também. O que é legal a gente lembrar é que eles não precisam ficar tão juntinhos. Pode fazer o zero mais longinho lá do 4 para dar certo. Olha lá. Fiz o meu 40. Vocês fizeram aí também? Então, olha só. Enquanto vocês estão terminando o 40, nós vamos pensar lá. Então, como que é formado o número 40? Nós já fizemos aqui, já completamos o quadro, mas vamos só revisar ali na tela. Então, nós temos uma dezena, duas, três e quatro. Então, nós temos quatro dezenas, olhem lá. Que é o que nós temos aqui, ó. Um grupinho de 10, outro grupinho de 10, outro grupinho e outro grupinho. Um, dois, três, quatro. E aí, nós representamos essa quantidade lá embaixo da letrinha D, da ordem da dezena. Então, nós vamos colocar o 4. E como não temos nenhuma unidade solta, nenhum palitinho solto, o 0. E aí, nós temos o número. Como é que é mesmo o nome desse número que nós aprendemos hoje? 40, isso mesmo. E para a gente relembrar todos os números que nós já aprendemos, vamos contar até 40 juntos? Será que vocês conseguem junto comigo? Vamos lá? Então, olha só. Ali na tela, tem a flechinha apontando para os números. Vocês podem acompanhar na tela ou pegar o dedinho de vocês e acompanhar lá no quadro numérico de vocês. Tudo bem? Outra coisa. Eu escuto aqui quem está contando e quem não está contando. Então, não é só para ficar olhando aí para a tela. É para contar junto comigo. Quanto mais a gente contar, mais rápido a gente aprende todos esses números. Certo? Então, vamos lá? Então, respira fundo aí. Depois já toma um golinho de água. Certo? Então, vamos começar a nossa contagem? Então, vamos lá. Um, dois, três, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, qual vem depois? 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28,
29, 30. Agora a linha nova. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, e o último número, quem é que lembra? 40. Muito bem. Quem aí conseguiu contar todos esses números junto com a prof? Deu certo? Se confundiu, se não conseguiu, depois você pede uma ajudinha aí e conta lá no seu quadro numérico para treinar e não esquecer, certo? Fica de tarefa. E hoje, então, nós temos um jogo que se chama Descobrindo os Números. Mais números? É, para a gente aprender bem direitinho. Então, para a gente jogar esse jogo, nós vamos construir uma tabela e depois nós vamos colocar os números. Então, ali tem uma sugestão para a gente usar a folha. Eu vou fazer com vocês, para quem puder dobrar e cortar uma folha. Quem não tiver como cortar e dobrar uma folha, espera um pouquinho e depois eu dou uma dica para fazer no caderno, certo? Então, vamos lá. Então, ali está dizendo o quê? Pegar uma folha, olha só, e dobrar ao meio. Se você usar uma folha do caderno, que já é menorzinha, não precisa cortar ao meio, tá bom? Ó. Nós vamos usar esse pedacinho aqui. Olhem ali na tela. Olha só, então eu vou dobrar a minha folha aqui, mas lembrando que se você tem uma folha pequena já, não precisa, tá bom? Ó, é só para não ficar tão grandão a nossa folha. Olha só. Agora, nós vamos dobrar assim. Deixa a folha em pé, assim, na vertical. E nós vamos dobrar assim, ó, nesse sentido. Pontinha com pontinha. O mais pertinho que vocês conseguirem. Mais retinho que vocês conseguirem. Se fica torto, não tem problema. Ó. E aí, vocês vão dobrar mais duas vezes. Olha só, então, a minha folha estava assim. Eu dobrei ao meio. E agora nós vamos fazer uma dobra, ó. Dá para vocês medirem mais ou menos uns 4 dedinhos ou 5 de vocês, ó. E aqui também. Ó, a minha inclusive não ficou bem retinha, mas não tem problema. Ó. E depois, quando abrir, nós temos que ter 6 partes. Então, olha só. Tá vendo a marca da dobra, ó? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 espacinhos. Então, se você não tem a folha para dobrar e cortar, você pode fazer lá no seu caderno, dividir em 6 pedacinhos como esse. Certo? Vou dar um tempinho rapidinho para vocês organizarem esses espacinhos, ou no caderno ou na folha, e eu já volto com o próximo passo. E aí, organizaram os espacinhos? Eu marquei aqui, ó, na minha folha os 6 espaços. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Certo?
E agora, o que a gente vai colocar nesses espacinhos? Quem tem um palpite? Isso mesmo, nós vamos colocar os números, já que o jogo é descobrindo números. Então, olha só. Nós temos ali todo o quadro numérico que já tem 40 números. Mas nós vamos escolher da última linha, que é a linha nova que nós fizemos. Olhem lá. Que vai do 31 até o 40. Então, vocês vão escolher 6 números e colocar aqui. Olha só. Eu até esqueci de falar para vocês que nós temos uma convidada que vocês já conhecem, que é a Alice. Lembram lá da Alice? Então, a Alice veio participar da nossa aula com a gente. E aí, a Alice vai fazer esse jogo junto, porque ela também já preencheu o quadro numérico dela até o 40, e ela vai fazer a escolha dos números dela. Então, olhem aí como ela escolheu. Ela olhou lá no quadro numérico e escolheu primeiro o número 32. E aí, ela colocou aqui no papelzinho dela o 32. Depois, ela escolheu o 33 e colocou lá no outro espacinho o 33. Depois, ela escolheu o 35. Depois, o 37. Depois, o 38. E, por último, ela escolheu o 40. Então, tá ali a cartela da Alice com os números que ela escolheu. Agora, eu vou deixar ali na tela os números para vocês escolherem. E vocês podem olhar também lá no quadro numérico de vocês. Vocês vão escolher um número lá da última linha, que é essa que vai ficar na tela. E vão preencher a cartelinha de vocês com esses 6 números. Para a gente conseguir brincar depois. Certo? Então, um tempinho para escolherem os números e deixar preenchidinha a cartela de vocês. Thank you.
E aí, já estão com a cartela pronta e preenchida com 6 números? Muito bem. Então agora nós vamos jogar. Então vai ser assim. Lembram do nome do jogo? Descobrindo os números? Então, eu vou dar dicas para vocês e vocês vão descobrir qual é o número que eu estou falando na dica. E se você tiver esse número na sua cartela, você vai marcar ele com um X, se for o número que nós falarmos ali, certo? Parece o jogo do bingo, mas tem que descobrir a dica. Vamos lá, então, vamos ver se alguém consegue marcar todos os números da cartela. Então, respira aí fundo. Primeiro número é antecessor do 39. Antecessor do 39. Então, é o número 39? Não, é o número antecessor. Olha a dica da palavra antecessor. É o número que vem antes do 39. Então, a gente precisa localizar o 39, não é verdade? Então, olhem lá. Tá vendo o 39 lá na tela? Aqui também, ele tá bem aqui, ó, no meu quadro numérico. O antecessor é o número que vem imediatamente antes, certo? Então, olhem lá. Qual é o número que vem antes do 39? Qual é o número que está do ladinho? É o 38. Estão vendo lá? Então, olha só. Antecessor, então, é o número que está imediatamente antes. Porque se nós olharmos lá no quadro numérico, todos esses números aqui, eles vêm antes do 39. Mas quando a gente fala em antecessor, é o número que está aqui bem do ladinho. Certo? Então, muito bem. Então, já descobrimos a primeira dica. É o número 38. Olhem aí na cartelinha de vocês. Quem aí tem o 38? Ah, bastante criança, mas escolheu o 38. E a Alice também escolheu o 38. Olha lá. Olha o que ela está dizendo. Veja, eu tenho esse número na minha cartela. E aí, o que a gente tem que fazer se tem o número? Marcar um X. Quem não tem o 38, não precisa ficar chateado. A gente vai dar outros números, sortear outros números que você pode ter aí, tá bom? Então, marcaram o 38. Segundo número aqui do nosso sorteio, segunda dica. Fica entre 34 e 36. Entre. Então, agora, professora, você sorteou dois números? Não. Fica entre o 34 e o 36. É só um número. Então, o que a gente tem que fazer primeiro? Localizar o 34 e o 36. Então, olhem lá. O 34 está ali e o 36 também. Aqui também, ó. O 34 está aqui e o 36 também. Quando a gente usa a palavrinha entre, é o que está no meio, né? O que está entre um número ou entre um elemento e outro. Então, qual é o número que está ali no meio? Isso mesmo, é o número 35. Então, o segundo número sorteado é o número 35. Quem tem aí na cartela o 35? Quem escolheu esse número? Vamos ver se a Alice tem. E não é que ela tem? Olhem lá o 35. Então, a Alice vai marcar o 35 também. E aí, tem gente que está já com a cartela igual a da Alice. É verdade? E tem gente que ainda não marcou nenhum número e não tem problema. Próximo número, então. O próximo número fica entre, ó, a palavrinha entre de novo, 31 e 33. E aí? Vamos lá no quadro numérico. Olha lá, o 31 está aqui e o 33 está ali. Qual é aquele número que está entre o 31 e o 33? Que está ali no meio. Quem sabe o nome dele? 32. Muito bem. Então, o terceiro número sorteado é o número 32. Quem aí tem o 32 na cartela? Será que a Alice está com sorte? Vamos ver. Eu tenho o 32 na minha cartela. E não é que a Alice tem o 32 também? Muito bem. E aí, marcaram o X? Quem tem o 32? Vamos ver o próximo número. Tchan, tcharam.
representa essa quantidade? Que quantidade será que é essa? Que número que representa? Vamos ver lá? Se nós montarmos aqui, olha só. Nós temos lá 3 dezenas. 1, 2, 3. E 3 unidades. Então, vou pegar aqui 3 palitinhos soltos. 1, 2 e 3. Que número será que eu formei? Vamos ver? Olha lá, 3 dezenas. Então, eu sei que é 30 e 1, 32, 33. Vamos achar lá o 33 para a gente colocar ali do lado, para ficar certo esse número. Olha lá. 33. Porque eu tenho 10 mais 10 mais 10 mais 1 mais 1 mais 1. E eu formei assim o número 33. Quem aí escolheu esse número e marcou um X na cartela também? Olha só. Olha lá, Alice. Eu também tenho o 33 na minha cartela. Essa Alice está com sorte hoje, hein? Quem aí está com sorte também? Então, vamos lá para mais um número. O próximo número é o resultado da subtração. 32 menos 1. E aí? Então, olha só. Ali na tela, nós temos os palitos representando. Então, o primeiro grupo ali de palitos tem 10, depois mais 10, 20. Ali embaixo, mais 10, 30. E 2 palitinhos soltos, 32. Quando a gente fala em subtrair, que nós usamos aquele sinalzinho de menos, nós queremos tirar, nós vamos diminuir, reduzir essa quantidade. Então, nós vamos tirar um palito. Olha lá, vamos tirar um palito lá da tela, ó. Tirei. Com quantos eu fiquei, então? Então, olha só, vamos fazer aqui também. A gente tinha aqui, ó. 32, ó. 10, 20, 30, 31, 32. Eu vou tirar um palitinho só, uma unidade. Ó, tirei. E aí, aqui é o 2 que fica? Não, eu só tenho um palitinho solto. Então, eu vou colocar o 1. E aí, eu fiquei com 31. Conseguiram fazer junto comigo? Então, o próximo número, que é o resultado da subtração 32 menos 1, é o número 31. Quem aí marcou o 31? Tem na cartela? Será que a Alice tem esse número também? Vamos ver? Ah, olha lá. Eu não tenho esse número na minha cartela. E você? Então, a Alice não vai marcar um X no 31. Por quê? Ela não escolheu esse número. E olha lá o que ela está perguntando, o que ela está dizendo. Preciso de mais 2 números para completar a minha cartela. E você? Como está a sua aí? Então, olha lá, para Alice completar toda a cartela dela, só falta lá o 37 e o 40. Só faltam 2 números. E aí, para vocês, quantos números faltam para vocês marcarem a cartela de vocês? Falta bastante, falta pouco... E aí, vamos torcer pelo próximo número, então? Então, a próxima dica diz assim. O número tem exatamente 4 dezenas e é o sucessor do 39. Então, tem 2 dicas para esse mesmo número. A primeira, exatamente 4 dezenas. Vamos montar aqui exatamente 4 dezenas? Então, olha só. Eu tenho aqui uma dezena, 2, 3, 4. E se eu tenho 4 dezenas, eu vou pegar a fichinha que tem 4. Exatamente. Então, quer dizer que eu não tenho unidades soltas. E aí, tá dizendo também que é o sucessor do 39. Antecessor é o que vem antes, sucessor é o que vem depois. Então, olha lá no quadro numérico. O 39... O sucessor é o que vem em seguida, que é o
40, que confere com as 4 dezenas exatas aqui. Então, o próximo número sorteado é o número 40. Quem aí escolheu o 40? Eu acho que muitas crianças escolheram esse número. Então, marca um X nele aí na cartela. E se você não escolheu, não tem problema. Será que a Alice tem também? Então, vamos ver lá. E não é que ela tem o 40? E ela marcou o X. Temos mais uma dica de mais um número. É o resultado da adição 32 mais 2. Observem aí, então, na reta numérica. Então, olha só, ali nós temos o 32. E a operação era 32 mais 2. Então, se eu aumentar o 1, eu vou para o 33. Se eu aumentar 2, né, mais 1, eu vou para o 34. Então, o resultado da adição 32 mais 2 é 34. No quadro numérico, a gente pode fazer também, ó. 32 mais 1 e mais 2. E aí, eu chego nesse resultado. Será que a Alice escolheu 34 e vai conseguir completar a cartela dela? Tchan, tcharam. Não, não foi dessa vez que ela completou a cartela. E aí, será que já tem criança que completou a cartela? Temos mais uma dica, então vamos ver lá. O número é formado por 3 dezenas e 7 unidades. Então, olha só. Use as fichas sobrepostas da aula passada e que nós usamos hoje também para formar esse número. Então, olha lá. A cartelinha do 30, vamos pegar aqui. Que representa 3 dezenas. E a do 7, que representa 7 unidades. Então, vamos pegar aqui também a do 7. E aí faz o quê, prof? Olha lá, nós vamos sobrepor. Olha lá, que número que nós formamos? 3 dezenas e 7 unidades. Nós formamos o número 37. Quem aí marcou? Olha lá. E não é que a Alice conseguiu completar a cartela dela? E aí, vocês também conseguiram? O nosso jogo acabou por aqui, porque se eu sortear todos os números, aí não tem graça, não é verdade? Então, você vai marcar aí quantos você conseguiu e quantos faltaram para você completar a sua cartela, certo? Se você fez uma folhinha separada, você pode colar no caderno e colocar a data de hoje. Pede uma ajudinha aí para não esquecer quando foi que a gente fez esse jogo, certo? Eu espero que vocês tenham gostado de descobrir esses números e já sabe, contem lá e brinquem bastante com o quadro numérico para aprender, certo? A aula vai ficando por aqui, se cuidem e até a próxima!